Como juntar 100 mil reais? E outra, se você juntar 100 mil reais, vai mudar a sua vida? Para responder essas perguntas, você vai ter que ficar comigo até o final do episódio, não tem jeito. Tá começando mais um Money Play Podcast comigo, Fabrício Duarte. Se você ainda não é inscrito, se inscreve. Se já é, deixa o like. Se você ainda não é inscrito, além de se inscrever, também pode deixar o like e manda aqui nos comentários suas opiniões, o que você quer ver aqui que eu traga de conteúdo nos próximos episódios. Mas vamos lá, vamos falar sobre juntar 100 mil reais. Que se você não acompanha como o primeiro canal que você está vendo na sua vida o Money Play, já deve ter visto esse tipo de conteúdo em alguns outros lugares. Pois é. Não tem problema nenhum, tá? Acho normal aí você ver vários conteúdos, até interessante, importante, para poder comparar e para poder se instruir cada vez mais. Só que, porra, quando eu via isso daqui, junte 100 mil reais, a maneira mais fácil de você ter 100 mil reais. Eu via um monte de gente falando sobre várias coisas que você ia ter que fazer, mas que não cabiam na realidade, assim, de 98% das pessoas. E em alguns casos, até o seu dia tem que ter 30 horas. Cara, sendo bem sincero, nada prático. Tá, então a minha intenção aqui não é falar, nossa, um segredo, uma magia, algo que você tem que fazer que vai te tirar extremamente da realidade, vai fazer você fazer algo que, cara, pouquíssima gente consegue. Não, pelo contrário, fazer algo que caiba numa realidade aceitável para que você consiga visualizar o seu alcance aos 100 mil reais, se você ainda não tem, se você está no caminho para isso. Então, se você quer saber mesmo como fazer de uma forma real, me acompanha aqui que eu vou passar para você a letra exata de como ter esses 100 mil reais. E aí deixar para o final para responder essa pergunta, né? Ter 100 mil reais vai mudar a sua vida? Manda aqui nos comentários. Quero saber de você. Se ter 100 mil reais investidos, 100 mil reais guardados, vão mudar a sua vida hoje. A primeira coisa que você precisa para começar a pensar em ter 100 mil reais é renda. Simples. Você precisa ter renda, ou seja, você precisa trabalhar. E você pode até detestar o trabalho, ou o seu trabalho atual, ou só o ato de trabalhar. Você pode detestar, você pode não gostar de trabalhar. Mas é uma etapa indispensável para você chegar no resto que você quer, que é viajar, ter um bom padrão de vida, ter a sua casa, seu carro. Tudo começa em ter renda, em você trabalhar. Se você não tem renda, se você não trabalha, isso vai ficar pelo caminho. E aí, os 100 mil reais, não preciso nem falar, né? Pô, eu não tenho renda hoje, tudo bem. É herdeiro? Tá participando de algum sorteio aí com uma grande chance de ganhar os 100 mil? Não? Então, cara, sinto muito, mas você não vai ter 100 mil guardados. Então, o primeiro passo, renda. Você vai ter que trabalhar. O segundo passo, que já começa um pouquinho mais difícil, é você guardar. Depois de você ter renda, você precisa guardar. E começar a guardar é diferente de você investir, tá? Quero separar aqui os dois, porque começar a guardar é você desenvolver aquela disciplina de da sua renda, o trabalho que você tem, a renda que você gera, você separar um valor todo mês. Então isso não tem nada a ver com investir. É mais o ato, é a disciplina ali de você todo mês guardar uma parte daquilo que você ganha. E aí, meu amigo, para isso você vai ter que ter controle de gasto. Esse é um grande ponto. Se você não controlar os seus gastos vão te controlar e editar o que você pode não fazer no mês. Então você precisa controlar os seus gastos. E eu vou usar um exemplo aqui da média de renda do Brasil, que é de 3 mil reais. Só para ilustrar um pouco mais e também fazer umas continhas aí, umas projeções para futuro, tá? 3 mil reais, a gente falando Brasil é a renda média. Aqui em São Paulo, que é onde está mais concentrada a nossa audiência, são 5 mil reais. Então, se você está me assistindo, está me ouvindo aí de São Paulo, saiba que 5 mil reais é a média. Se você está ganhando menos que isso, você está abaixo da média. Então, bora correr aí para você poder ganhar mais. Agora, se você está em outra cidade, uma cidade com padrão mais tranquilo, né? Falando da média do Brasil, 3 mil reais por mês. Se você tem essa renda, e aí vamos supor que você ganha os 3 mil e você não tem altos custos em casa. Você mora com seus pais, só se preocupa em pagar, por exemplo, sua faculdade ou sua especialização, que eu espero de verdade que você esteja fazendo, além dos gastos que você vai ter ali com assinaturas, como uma academia, uma Netflix, plano de celular, às vezes você paga internet, enfim, no máximo que você pode gastar é 80% daquilo que você ganha, no máximo. 80% do que você ganha. E se você mora com seus pais, no seu lugar eu faria até um esforço um pouquinho maior. Ao invés de guardar os outros 20%, ou gastar 80%, né? Como eu falei, eu gastaria no máximo 60%.
Ou seja, ia ficar numa margem ali de gasto de R$ 1.800 a R$ 2.400 por mês. Tentaria ao máximo, não tendo altos custos em casa, manter ali no máximo em R$ 1.800. Porque aí dessa forma ia sobrar R$ 1.200 por mês. 40% do que você ganha no mês. Mas pô, não consigo, já tenho os gastos altos, meu curso é caro, eu estou investindo pesado na minha formação. Falou, tudo bem. Então, 20% ali do que você ganha, você consegue separar que são R$ 600. Esse é o segundo passo. Você precisa ter consciência de que você só vai acumular patrimônio de verdade se você fizer esse esforço de separar um valor todo mês. Se você não fizer isso e está pensando em 100 mil reais, você está contando com a sorte, tá? Está contando com o ovo dentro da galinha. Simples. Agora, se você está numa situação diferente, você pode até me falar, mas Fabrício, minha realidade é outra, eu já tenho altos custos, já saí de casa, tenho filho, preocupações maiores. Tudo bem, eu te entendo. Tá, sei como é que é, mas aí você vai ter que assistir outro episódio aqui do Money Play, onde eu falei sobre aumento de renda. E para você que está em São Paulo também e está ganhando 3 mil reais, ou está ganhando 5 mil a menos, né, ou 5 mil ou menos do que isso, pô, vai se preocupar em aumentar a sua renda também. Tá? Vai se especializar, fazer algum curso, que é algo que você vai ver em poucos lugares, ou quase ninguém falando que fala sobre finanças, é dar essa conscientização de que você precisa se preparar, estudar, para que você consiga aumentar a sua renda. Pô, não tá dando? Essa realidade não encaixa para você, você já tá com custo alto? Vamos aumentar a renda. Ou cortar ali um pouquinho mais na carne mesmo, né? Não na carne de fato, de você não comprar mistura, mas na carne de você cortar um pouco o padrão de vida, cortar os gastos fixos, né, que eles são obrigatórios, reduzir ao máximo que você puder, ou reduzir também um pouco do lazer, um pouco da saída por um determinado tempo, para que você veja essa diferença, esse saldo ele sobrar no seu bolso para você começar a guardar. Agora, cortou o máximo que dava e ainda assim não está chegando, cara... Vai olhar para o mercado, vamos procurar aumentar a renda. E aí aumentar a renda não é só mandar currículo para um lugar que está pagando mais. É você se preparar para você ter um salário melhor, para você ter um cargo melhor. E aí sim, aumentando a sua renda para você conseguir guardar. Esse é o segundo ponto. Tá? Então, enquanto você não mudar isso, você não resolve absolutamente nada. Nada sai do lugar. Pô, não está fechando a conta, não estou conseguindo. Vai resolver a sua renda, aumenta. Tá? Que é o primeiro passo, então aumenta a sua renda, corta o máximo que você puder dos gastos e vê se essa diferença acontecer. Se você não começar a guardar, você não vai sair do lugar. Porque aí, guardou, beleza, você já tem a renda, está começando a guardar. Guardar é só o suficiente? Não, entra o terceiro passo, que é o investir. O último passo desses que eu descrevi aqui para você chegar nos 100 mil é justamente esse, que é investir. Por quê? Guardar e investir... são a mesma coisa? Não, já te adianto. Se você guardar R$ 600 por mês, como eu usei de exemplo agora há pouco, no seu cofrinho todo mês, quanto tempo você vai demorar para atingir os 100 mil reais? Já fez essa conta? Então, pô, se eu só separar aqui todo mês em casa, embaixo do colchão, colocar num cofre aqui, 100 mil reais, em quanto tempo eu atinjo essa marca guardando esses 600 por mês? Eu fiz as contas para facilitar para você aqui. Né? Se você guardar R$ 600 por mês... só no cofre ou no colchão, você vai demorar 167 meses para atingir 100 mil reais. Ou 14 anos. Vai dar 13 anos e 11 meses, tá? Para ser mais exato. Então, quase 14 anos ali para você chegar nos 100 mil. Se você não tem nada hoje e eu te disser que daqui a 14 anos você vai ter 100 mil reais, é bacana, né? Fala, pô, não tenho nada hoje, daqui a 14 anos vou ter 100 mil guardado. Pô, legal, Fabrício. Acho interessante. Só que se você deixar embaixo do colchão, no cofre, você vai ser consumido pela inflação, já começa aí. Então você vai perder poder de compra, esses 100 mil já não, vai, não vão mais valer a mesma coisa lá no futuro. E aí, porra, você vai gastar 14 anos para 100 mil reais, sendo que você poderia chegar lá muito mais cedo e garantindo também o poder de compra de 100 mil hoje. Tá? Então, guardar só não é suficiente. Se você... guardar, ao invés de num cofre ou na poupança, por exemplo, na poupança ou no colchão, né, em casa, você jogar na poupança, ah, vou guardar, mas vou deixar em algum lugar que vai me pagar algum retorno, pelo menos. Você vai deixar na poupança? Considerando que a poupança vai ter um retorno médio aí de 6% ao ano, você chega nos mesmos 100 mil reais, só que em 123 meses. São 123 meses que... traduzindo aí para anos, são 10 anos e 3 meses para você atingir a mesma marca. Ou seja, você consegue antecipar em 3 anos e 8 meses a sua marca de 100 mil reais em relação a deixar
parado, né? Deixar aí em qualquer lugar que não vai ter nenhum retorno, nenhuma atualização. Isso a poupança, que por muitos não é nem considerada investimento. Então até aqui eu estou falando só de guardar. Agora, se você for trabalhar uma carteira um pouco melhor de investimentos para longo prazo, falando de um retorno estimado ali de 10% ao ano, que não é nada absurdo, tá? Lembrando que a Selic mesmo, ela em boa parte dos últimos anos ela pagou mais do que isso, então 10% ao ano não é nenhum absurdo. Você chega nos 100 mil reais em 107 meses, ou seja, 8 anos e 11 meses. A diferença ela vai ficar ali entre 5 e 6 anos para quem vai só guardar. E a diferença para quem vai deixar na poupança ela é só de 1 ano e 4 meses. Que assim, não é muito grande, mas você antecipa em 1 ano e 4 meses. O que vai trazer uma diferença maior aqui nesse período? A taxa em si, você sair de 6 para 10, pô, quase dobrou a taxa e ainda não foi uma grande antecipação. Mas você conseguiu ali antecipar 1 ano e 4 meses. A questão aqui que vai mudar o jogo é o aporte, o quanto você consegue guardar por mês. Portanto, o aumento de renda, o como você encara o seu trabalho ainda é muito importante. Para você mudar o jogo, para você conseguir antecipar pra caramba essa data aí essa meta dos 100 mil, mais importante do que a taxa que você vai conseguir ano a ano de rentabilidade nos investimentos, é o quanto você vai conseguir de renda, o quanto você vai conseguir aumentar os aportes ano a ano. Porque se você guardar, como eu falei, os 600, pô, você vai demorar lá 14 anos, ou 10, ou quase 9 anos. Agora, se você conseguir guardar 1.200, que é o dobro, guardar, sei lá, 2 mil reais por mês, você vai antecipar muito mais esse prazo. Você vai chegar muito mais cedo nos 100 mil. Portanto, a renda ela se torna muito mais importante. Quanto você consegue aportar por mês, muito mais importante do que a taxa, ainda mais quando os prazos são mais curtos. O resultado vai ser muito diferente se você conseguir aportar mais. Agora, dando um exemplo ainda, se você quiser trabalhar uma estratégia de investimentos um pouquinho mais ousada, um pouco mais arrojada, e partir para uma rentabilidade média aí de 14% ao ano, você consegue chegar nos 100 mil em 96 meses, que dá 8 anos cravados. Tá? Aí a gente baixa de um 107, né, 8 anos e 11 meses para 8 anos. Ou seja, subindo em mais 4% o retorno dos investimentos, você consegue reduzir só 11 meses, porque o prazo é muito curto e o aporte ele vai ser o mesmo. Portanto, a grande diferença aqui, no fim das contas, acaba não ficando na rentabilidade, e sim no aporte que você vai fazer mês a mês. E para fechar, quero responder aquela pergunta que eu mandei lá no início. Se você tiver 100 mil, vai mudar a sua vida? E aí, o que você acha? Mudar? Muda. Posso falar que para a maioria das pessoas ter 100 mil reais ia mudar a vida. Mas será que resolve a sua vida? Porque mudar? Beleza, mudar. Cara, eu não tinha 100 mil, agora eu tenho. Show de bola. O que acontece? Eu fico mais tranquilo. Ou eu tenho mais margem para poder fazer as cagadas por aí. Poder gastar esses 100 mil mais rápido, porque é o que ia acontecer com uma pancada de gente que não tem disciplina, não tem educação financeira, não tem controle, ganhou 100 mil, do mesmo jeito que ganhou ia gastar, que ia acontecer com a maior parte das pessoas, infelizmente, né? Tem vários exemplos aí de ganhadores da Mega Sena que nunca tiveram nada, ganharam, pouco tempo depois voltaram para onde não, talvez não devessem ter saído, infelizmente, né? Mas quando você olha para esse cenário, cara, 100 mil muda a vida das pessoas, mas resolve? Para a maioria das pessoas é não. Para quem quer ter uma boa condição na aposentadoria, por exemplo, quer ter um patrimônio robusto, para poder ficar tranquilo de verdade, 100 mil reais guardados não resolve. Aí você me fala, Fabrício, mas eu hoje tenho 20 anos, se eu tiver 100 mil reais guardados, eu deixo isso aplicado pelos próximos 30, 40 anos, eu vou ter muito dinheiro quando eu for me aposentar. Ponto para você, concordo exatamente. Só que nesse período você pode parar de trabalhar? Não pode. Você pode jogar tudo pro alto e falar: pronto, agora vou sentar em cima desse 100 mil aqui, não faço mais nada da minha vida. Não, você vai ter que continuar trabalhando, vai ter que continuar, se você quiser aumento de renda, estudando. Você vai ter a sua vida crescendo, que é o quê? Aumento de padrão, vai ter a sua casa, meio seja alugado, mas vai ter o seu espaço, vai ter seu carro, vai ter filhos, vai casar, vai viajar. Enfim, você não pode sentar nos 100 mil e pronto. Você vai ter que continuar fazendo aquilo que você faz hoje. Portanto, trabalho?
vai seguir. Quando você fala de guardar, você vai ter que continuar guardando também a expectativa. E investir, para que você consiga ter mesmo um patrimônio robusto, ter o dinheiro trabalhando mais a seu favor, investir da melhor forma possível para você chegar lá na frente e ter um bom patrimônio também. Agora, falando um destaque especial para essa parte de investimentos, quando a gente olha para um prazo curto, a diferença ela é pouca, né? De 10 para 14%. Mas para longo prazo, isso sim se torna algo bem, bem relevante. Tá? Para 10, 20, 30, 40 anos de investimento, a diferença ela é bem expressiva. Portanto, se você é brasileiro comum, que trabalha, estuda, está se preocupando muito mais em ganhar dinheiro do que ficar olhando para a bolsa, rentabilidade de investimentos, índices, não tem nem tempo para isso, a gente desenvolveu aqui o Money Play Pro, onde você vai ter cursos, lives e vários estudos para poder te apresentar estratégias que já são validadas, já são utilizadas por vários investidores que estão colhendo os frutos hoje mesmo, para que você consiga ter esse tempo, ficar sossegado e ainda assim desfrutar do melhor que o mercado tem para oferecer. Então, se você quer não gastar tempo com isso, focar no que você tem que fazer, que é trabalhar, se especializar para aumentar a sua renda, melhorar seus aportes e ainda assim ter uma estratégia sólida por trás disso, vou deixar o link na descrição aqui, só você se cadastrar lá no Money Play Pro, fazer parte da nossa comunidade para poder ter acesso a esses conteúdos também. Então clica no link da descrição, se cadastra e eu te encontro lá. Agora, você se cadastrando no Money Play Pro, você vai ter acesso às estratégias e lá a gente não fala só sobre as estratégias também, tem essa parte da disciplina, porque recentemente eu gravei alguns episódios falando sobre crise, sobre o que aconteceu no mercado, crise recente, enfim, já gravei alguns ao longo do tempo, que a gente está aqui há bastante tempo já, uns quase 4 anos de Money Play, e aconteceram crises nesse meio tempo. E o que você tem que fazer na crise? Cara, se você tem uma boa disciplina, se você está olhando para o longo prazo, tem uma boa estratégia definida, absolutamente nada. A nossa estratégia aqui superou todos esses momentos de instabilidade que o mercado ele apresentou, porque algo sólido, bem definido, com uma estratégia simples, que se você seguir, cara, você vai passar por todos os percalços do mercado, horas de euforia, horas de depressão de mercado, você vai conseguir passar tranquilamente e chegar lá no seu objetivo. Falando dos 100 mil, se a sua intenção é acumular os 100 mil reais, fala, pô, não é acumular os 100 mil, lá no futuro eu quero ter muito mais. Mas eu acho que é um primeiro grande desafio, eu topo. Beleza, tenha renda, busque aumentar a renda o máximo que você puder, guarde o valor, desenvolva a disciplina de guardar todo mês e, por fim, invista. Uma boa estratégia, um bom plano de investimentos, principalmente com um bom prazo para ser cumprido, você consegue chegar nisso bem cedo, a gente pode dizer, nos 100 mil. E aí, depois, só deixar o tempo acontecer para o seu patrimônio continuar crescendo. Combinado? Viu como é prático? Você fala, Fabrício, pô, mas eu ganho mais do que isso. Bom, então chega lá mais cedo. É só isso que eu tenho para dizer para você. No resto, é tudo isso que eu já passei nesse episódio. Beleza? Curtiu? Deixa o like. Não se esquece de se inscrever aqui, se você ainda não é inscrito. E seguir a gente lá no Instagram, @moneyplay_podcast. E o meu pessoal, @FabricioDuarte. Eu encontro você aqui no próximo Money Play. Tchau.